Oi, gente, tudo bem? Sejam muito bem-vindos ao meu canal. Para quem ainda não me conhece, muito prazer. Meu nome é Emily. Para quem já me conhece, muito obrigada por estar aqui novamente. E no vídeo de hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha rotina para vocês. Agora são 7h40 mais ou menos e eu acabei de chegar aqui no shopping onde eu faço academia. Essa rotina é uma rotina nova que eu tô testando. Porque eu comecei a faculdade semana passada e aí tá sendo tudo novo pra mim, eu tô testando os horários e tudo mais. Hoje eu acordei 6 horas da manhã e aí vocês viram aí no vídeo, né, que eu arrumei a minha cama, tomei café e aí eu vim treinar um pouquinho. Esse final de semana eu chutei o balde, então eu vim treinar, hoje eu vou treinar perna e vou fazer um pouquinho de cardio. Eu faço ciências econômicas na UFSCar de Sorocaba e Sorocaba fica mais ou menos uma hora aqui da onde eu moro, que é Indaiatuba. Eu vou pegar o ônibus para ir para Sorocaba às 9h40 e aí a previsão para chegar é 10h40 e em Sorocaba eu pego mais um ônibus até a faculdade. Eu quero chegar mais cedo hoje para conseguir almoçar lá no restaurante universitário. A minha primeira aula é às 2 da tarde. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Agora eu vou treinar um pouquinho. E bora, bora. Hoje o dia tá lindo. Tá lindo. O dia tá lindo. Mas esse sol tá sendo só de enfeite. Porque tá um frio de congelar. Mas tá lindo, tá lindo. Cheguei atrasada, não deu tempo pegar o ônibus que eu queria das 9h40. E aí eu peguei o das 11h40. E eu tô indo agora na firma do meu pai, que é aqui perto. Vou resolver uma questão de documento pra conseguir o passe de estudante, pagar mais barato nas passagens. Eu tô pagando R$20 em cada passagem. Aí de volta, R$40 por dia. Fora que hoje, por exemplo, eu vou ter que pedir Uber. Porque... ou eu vou gastar com Uber, ou eu vou gastar com um almoço ruim que eu vou comer na rua. Então eu prefiro gastar com Uber, chegar na faculdade a tempo de almoçar. O Uber dá uns R$24. Então, o passe de estudante do ônibus de Sorocaba eu já consegui. Aí eu pago mais barato na passagem de lá. Só que pra isso eu tenho que chegar mais cedo e tudo mais. Eu tô me adaptando ainda a esses horários. Eu tô testando e vendo. Ai, gente... acabei de voltar lá da firma, eu consegui o atestado de matrícula que comprova que eu realmente estou estudando e tudo mais. E aí eu vou tentar levar lá hoje na faculdade, eles precisam assinar e carimbar. E aí amanhã eu vou tentar levar lá na rodoviária para conseguir esse passe. Se eu conseguir, eu vou pagar metade do valor e aí já vai ajudar bastante. Agora eu vim aqui no Atacadão, que era na mesma rua, vou comprar um lanchinho pra levar. Eu paguei R$6 nesse YoPro de doce de leite. Se for ruim, eu vou ficar muito triste. É um pouquinho amargo, mas é bem mais gostoso do que aquele YoPro de chocolate. Gente, cheguei aqui na faculdade e agora são... olha, tá tendo atividade ali. Agora são 1 hora, vai dar tempo de eu almoçar. Eu vou ali almoçar. Vou mostrar um pouquinho do campus pra vocês. Nem sei onde vai ser a minha primeira aula, vou ter que dar uma olhada nos horários. Ali é o restaurante universitário, eu vou primeiro ali. Aí as minhas aulas provavelmente vão ser ou naquele prédio vermelho ou num prédio que tem do lado dele. Bom
É. Aí a Daniele, eu não sei, acho que foi nessa aula, ela me passou aquelas datas que ele tinha passado assim, de prova. Importante, tá? Ela tava me explicando. Professor organizadinho, né? Demais. Agora, a gente tá indo com a Jennifer imprimir uns papéis. Nossa aula hoje acabou mais cedo. O previsto era pra acabar às 6 e a professora liberou a gente às 4. Às 5 horas a gente já foi jantar. E aí agora estamos passeando. O meu ônibus só sai às 7h20. Vocês querem falar alguma coisa? Não. É muito frio, galera. A Emily é uma gente boa. Praticamente todo o pessoal da minha sala já foi embora. E eu comprei a passagem hoje de manhã pra ir embora, né? Então vou ter que esperar, não tem como trocar. Meu ônibus sai às 7h20. E aí eu vou ficar mais um pouquinho aqui na faculdade, porque é melhor eu esperar na faculdade do que esperar na rodoviária. E esfriou, tá um friozinho. Ainda bem que eu trouxe outra blusa. Tá um friozinho. Vou esperar. Nem sei aonde. Cheguei na rodoviária. Tá muito frio. Oi, gente. Eu acabei de chegar aqui em Indaiatuba. Agora são 8h20 da noite. Eu estou muito cansada e aqui tá muito frio. Eu acho que o vídeo vai acabar por aqui mesmo. Quando eu chegar em casa, eu vou tomar banho e lavar meu cabelo. Amanhã eu tenho aula das 8 às 6, então é melhor eu lavar meu cabelo hoje já. Amanhã eu já fico com o cabelo pronto pra amanhã. E minha mãe ainda pediu pra eu passar no mercado, então eu vou passar no mercado primeiro. Eu tinha parado o carro aqui no estacionamento da rodoviária mesmo. Então o ônibus chegou, já tô dentro do carro, vou passar no mercadinho lá perto de casa, aí eu vou pra minha casa tomar um banho bem quentinho, minha mãe vai fazer um caldo também, um caldo verde, é uma delícia, e aí eu vou descansar que amanhã tem mais. É isso, gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e até a próxima!